cabeça duvida quando se acende a iluminação pública. Só me resta caminhar, caminhar, caminhar. Ai, alaia. Saio do lugar, estou sempre de partida, andando e meditando sobre o que é a vida. Vida, mais que vida, levanto, ando e caio a cada esquina. Vida louca, desvairada, desregrada e desvalida. Minta, apenas minta, porque eu tenho medo que a verdade seja dita. Eu não me reconheço, me disfarço e me esqueço. Um vulgo vunto, um andarilho na noite, na mente, um medo de tudo, contudo, a vontade prevalece. Andando pela vida, vi que viver é um teste. Nem sei quem sou, consumido por fome que cega. Minha vida não é lagoa pra você vir arremessar pedra. Ando em claro nas luzes dos postes nas ruas, e sou guiado por estrelas do céu e a lua. Alumia.
já vai brilhar, mas o sol já vai nascer e a luz já vai brilhar. Essa música eu compus depois de passar uma tarde num espaço de convivência da Prefeitura de São Paulo, onde vão vários moradores de rua para lá, né? E trocando ideia com eles lá, ele estava preparando um cantinho para ele dormir, né? E aí comecei a trocar ideia e tal. E ele falou assim: ah, eu durmo aqui durante o dia porque à noite eu fico andando pela cidade, né? Eu não vou para albergue, não vou para esses lugares que é complicado. Aqui em São Paulo você dorme, os caras roubam suas coisas e tal. E eu prefiro dormir de dia aqui. E durante a noite eu fico andando, porque aí ninguém mexe comigo, nem os traficantes, nem a polícia, ninguém mexe comigo. Eu falei: sério? E onde você andou essa noite? Aí ele falou: ah, essa noite eu dei um pulinho, saí daqui do centro de São Paulo, dei um pulinho ali em Interlagos. Aí voltei, ainda dava tempo de caminhar mais um pouquinho, eu dei mais uma caminhadinha até ali em Santo Amaro. Do lado. E voltei, aí já estava amanhecendo, né? E aí eu fiquei pensando, fiquei muito marcado com isso. Essas pessoas conhecem a cidade de outro jeito, assim, de outra maneira. E são pessoas que estão precisando refletir um pouco sobre a vida, né? Se a gente já caminha, já pensa mil coisas, né, enquanto caminha, essa pessoa está num momento de vida de ausência de sentido, em que caminhar está salvando a vida dela ali naquele momento. E ele aguarda o sol nascer, começar um outro dia para ele poder descansar. E essa figura do sol que Cartola cantou, que é, enfim, né, muito poético, também me toca, assim, né? Então, nasceu aí essa canção, depois dessa conversa com esse cara. Valeu. Valendo agora?